Aqui já tá sendo treino já. Nossa, algumas semanas, meu Deus. Eu achei que eu tava inteiraço. Eu também, achei que eu tava vivo. Foi pego. Suado, correu um mal lá na tela. Pediu um novo, mano. Transiçãozinha que eu vá da hora. Do. Tem o um conezinho, né? Uma lata, né? Aham. Uhum. Vamos, vamos. Depois eu conto essa história aí. Tem. Quem não consegue, o pessoal faz uma extensão curta, faz ele mais curtinho, Alex, ó.
Ah, pode vir até aqui que já é uma movimentação um pouco mais comum. Vai lá, tio. Boa. Mais uma. Mais uma dessa. Abdominalzinho lá, tá bom? Aqui, bicho! Essa tem que tirar, ó. Tem que tirar, tem que fazer direto. Caralho, não lembro nem o que eu fiz, tá aqui no sentido, né? Tríceps, né? Aí, galera, a intenção desse exercício é o quê? Trabalhar a parte abdominal e a parte de coordenação motora. O interessante também é que está trabalhando a parte interna da coxa em isometria durante o movimento lá. Bora lá, Alex, mostra a raça como é que é. Foi. Sobe soltando, desce puxando. Sobe soltando, desce puxando. Boa, Alex, perfeito. Faz o movimento do tronco, Alex. Isso, aí mesmo. Bora. Ótimo. 5. 6. Boa. Agora o tronco buscar lá no pé. 7. 8, 9, mais uma. Isso, boa, respira lá, legal, primeira série da feita. Vamos fazer mais uma série dessa aqui. Trabalho de core training lá, pessoal. Deixar o abdômen bem forte lá. Foi, Alex, mais um. 10 movimentos. 1, 2, vamos. 3, levanta a tronco, Alex. 4, isso, faz o abdominal. 5, 6, 7. 8, 9, tá perfeito o movimento. 10, fechou, tá no chão, respira. É, isso aí. Caralho. Tá fácil, então? Tenso, tenso, mano. Atividade, amor. Alex, pode levantar lá, né? Aí. Vai, vai. É equilíbrio e movimentando, né? Isso, tá? Fazendo as mudanças de eixo lá, né? Facial. O que é essa liberação? A gente tem a face, que é como se fosse uma membrana que move a musculatura. Então ela fica colada no músculo. Aqui com isso a gente faz um escoamento leve dela para você ter um pouquinho de o quê? Relaxamento muscular, para você ter um pouquinho mais de liberação desse espaço, para você ter uma hipertrofia, ganhar um pouquinho de massa magra também. Tá? Esse é o intuito. O principal dele é o relaxamento após os exercícios. Ok? O Alex já tem jeito aqui. Então, fazendo a liberação da região do quadril, do tensor da face lata, agora ele vai fazer a parte de glúteos e posterior de coxa. Isso, olha lá. Lombar. Nossa, pegou bem onde bateu o skate ontem. Junção da lombar. Bem sozinho. Vai direto lá. Isso, boa. Acha o ponto que você está sentindo um pouco, faz a liberação. Remando, subida boa. Nossa, a vida tá foda. Boa, isso aí. Agora desce um pouquinho mais, vai para a região do trapézio com o pescoço lá. Isso, bem mesmo, ó. Curtinho, curtinho. Boa, aí mesmo, ó. Pessoal, esse é muito legal, ó. Trapézio e pescoço. Às vezes o pessoal tem torcicolo, fica muito contraído a musculatura da região do trapézio. Ó, todo o relaxamento é a liberação, ó. Boa, Alex. Certinho, finalizou, né? Isso aí. Liberaçãozinha miofascial, missão cumprida. Só a gente terminar com o alongamento agora. Puxa o colchonete lá, vamos lá, Alex. Estou cumprido, treinando de hoje, ó. Se distrai. Pode parecer rápido, mas a intensidade é tão alta que um treino desse hit 20, 30 minutinhos, o cara está treinado ali. Os benefícios:
condicionamento cardiovascular, melhor articulação, melhor equilíbrio, coordenação motora, potência muscular, principalmente com skate, tem muita potência, né? Um movimento muito brusco, rápido, além do fortalecimento que a gente faz articular, de tendão, maravilha? Até que se estende as duas pernas, abre por cima aqui, abre os dois braços, isso. Mas vocês têm que ir curtindo aí, velho. Isso. Liberação de posterior de coxa e glúteos, ó. Alongando os dois grupos musculares. Lá no posterior. O legal desse alongamento, você tem que cuidar para estar com o quadril bem apoiado. Às vezes o pessoal joga o quadril para cima, não é legal. Deixa ele todo. Obrigado, tamo junto. Isso aí. Atividade, cara, treino pego e agora vamos aí, atividade do skate, velho. Agora pronto pra. Pronto pra essa quinta-feira, né? Já retomou aí, às vezes recuperar, que ontem teve muita queda, muita pancada, então hoje é um recuperativo também, apesar de ter tido um treino de alta intensidade, nós fizemos alguns movimentos ali, principalmente a liberação miofascial, vai recuperar dos impactos que ele teve ontem aí, beleza? Pronto pra uma nova aí, vai dizer? Tamo junto. Valeu, cara, tamo junto. Abraço. Isso aí, galera, segue aí, RMA. Funcionado, tamo junto. É isso.